Estudos realizados no Brasil e em diversos outros países mostram que pacientes com hiperglicemia, ou seja, com alta taxa de açúcar no sangue, têm maior risco de desenvolver a forma grave da Covid-19. A hiperglicemia é um quadro bem característico do diabetes. Esse excesso de açúcar no sangue vai gerar uma série de modificações no nosso corpo, cujo resultado são os diversos problemas apresentados pela pessoa que tem o diabetes. A gente fez uma revisão narrativa, né, que foi o nosso estudo sobre diabetes, e a gente observou nos estudos apresentados pela China, Itália, até um estudo aqui do Brasil, estudos do mundo, assim, de um modo geral, que a gente conseguiu analisar no nosso estudo, que foi em outubro do ano passado, que aqueles pacientes que apresentavam uma hiperglicemia, ou seja, um açúcar elevado, vamos dizer assim, eles tinham desfechos piores, eles precisavam mais de internação, eles apresentavam uma mortalidade um pouco maior, eles necessitavam mais de ventilação mecânica, ou seja, aqueles pacientes que tinham diabetes ou apresentavam uma hiperglicemia, eles tinham piores desfechos. O vírus causador da Covid-19 pode induzir um quadro de hiperglicemia? Como? Ele entra na célula por meio de um receptor que chama ECA, ECA2. E as células que produzem insulina, que é o hormônio responsável por abaixar a glicemia do nosso corpo, tem esse receptor. Então, o que acontece? Ele entra na célula, produz insulina e dificulta essa produção, atrapalha um pouco da produção de insulina no nosso corpo. E com a produção de insulina um pouco dificultada, a gente não consegue colocar o açúcar dentro da célula. E com isso o açúcar fica no nosso corpo, fazendo com que a glicemia aumente, gerando um quadro de hiperglicemia. Por isso que o Covid está relacionado a uma desregulação glicêmica, ou seja, que é o aumento do açúcar circulante no corpo. A hiperglicemia induzida por Covid-19 pode se transformar em diabetes mesmo após a recuperação desse paciente? Pelo fato dele desregular a produção de insulina pelas células pancreáticas, isso aí pode levar, no médio e longo prazo, ao desenvolvimento de um diabetes, que por muitas vezes seria latente ou desenvolveria mais tardiamente, e que devido a essa desregulação feita pelo Covid, ele se antecipa e acaba desenvolvendo aí no pós-infecção. Ter uma alimentação saudável, praticar exercícios físicos regularmente, reduzir o nível de estresse. Por que cuidar da nossa saúde é essencial para prevenir o agravamento de infecções como a Covid-19, principalmente se você tem diabetes? O diabetes ele é muito prevalente na nossa população, muito mesmo, especialmente o diabetes tipo 2, que representa 90% dos casos do diabetes. E o diabetes ele tanto agrava as manifestações clínicas do Covid, quanto pode ser agravado pelo Covid. E aquelas pessoas que tinham estado latente podem até mesmo desenvolver o diabetes no pós-Covid. Então, é muito importante a pessoa ter uma saúde em dia para que no presente mesmo ela usufrua dos benefícios de uma boa saúde e que se porventura ela venha pegar o Covid ou qualquer outra infecção, que esse estado diabético, inflamatório, não seja um desencadeante para um pior desfecho para ela, que ela consiga atravessar todo esse processo aí, infeccioso de uma maneira mais tranquila, com uma menor probabilidade estatística de apresentar uma necessidade de um ventilador mecânico, de ser entubada, ou até mesmo de morrer. Então, o controle do diabetes, uma vez diagnosticado, é muito importante, e a sua prevenção é ainda mais importante para a população de um modo geral.